dia 4 de novembro de 2023, às 9 horas da manhã, quatro entusiastas de motocicletas partiram de São Paulo em direção a Araçoiaba da Serra, ansiosos por um almoço memorável. O destino era o Old Track BBQ na Fazenda Imperial, em Araçoiaba. O clima estava perfeito para uma jornada de moto, com um céu azul e campos verdes se estendendo à vista. O grupo consistia em três Harley Davidsons e uma BMW, e todos estavam se divertindo com a sensação do vento na estrada. A rodovia Castelo Branco foi o caminho escolhido, oferecendo uma paisagem deslumbrante ao longo do trajeto. Após 40 minutos de viagem, decidiram fazer uma parada para tomar café em uma loja chamada Paulinho Motos. Enquanto lá estavam, aproveitaram para verificar se havia pneus disponíveis para suas motos. Após o café, seguiram em direção ao destino final. Logo após Sorocaba, chegaram ao restaurante, mas para sua surpresa, estava fechado. Descobriram que a tempestade do dia anterior havia causado prejuízos por toda a região, incluindo a interrupção de energia e internet. Sem acesso à rede, não podiam pesquisar por restaurantes abertos nas proximidades. Foi então que o Sr. Yang sugeriu um restaurante que conhecia nas redondezas. Após 10 minutos de estrada, chegaram lá, mas novamente encontraram portas fechadas devido à falta de energia. Decidiram então tentar a cidade vizinha, Piedade, onde lembravam de ter visitado um restaurante no ano anterior, embora não se recordassem do nome. Chegando próximo a Piedade, a câmera de um dos motociclistas acabou a bateria e não foi possível gravar mais. Finalmente, chegaram ao restaurante Estação Boca do Monte, mas para sua decepção, este também estava fechado, sem indícios de reforma. Frustrados, decidiram buscar qualquer restaurante aberto nas proximidades. Era já uma hora da tarde quando encontraram a churrascaria Pixin. Era um buffet de saladas e carnes, mas a carne era assada na chapa em vez de carvão, e o custo era de R$ 47,00 por pessoa. Embora não fosse a mesma experiência que uma carne assada na brasa, todos estavam famintos e aproveitaram a refeição. Enquanto saboreavam a comida, conversaram sobre Araçoiaba, a cidade, e os estragos causados pela tempestade. Realmente, o temporal havia causado caos em São Paulo no dia anterior.
Depois de um breve descanso, iniciaram a jornada de volta para casa, sãos e salvos. A experiência deixou claro como a falta de energia e internet nos dias de hoje pode ser desafiadora e prejudicial. E assim, a história do dia chegou ao fim. A lição aprendida foi a importância da conectividade em nossas vidas cotidianas. Agradeço por terem acompanhado e convido todos a se inscreverem para mais conteúdos. Deixe seus comentários e um like, e nos vemos na próxima semana. Abraços!